3601. Fabiano Gonçalves pra vereador. Fabiano Gonçalves. Vamos pra lá, vereador. Galera! É pra vitória! Vamos lá! Aê! É 23601. Agora é só a vitória! É 23601. Um voto decide uma eleição. Mas eu tenho que contar com vocês todos. Porque essa eleição de vereador são 708 candidatos a vereadores e tem 9 candidatos a prefeito. Mas eu preciso do apoio de vocês, da garra de vocês, da determinação de vocês pra gente ganhar de primeiro turno, gente! Mas nós temos o melhor exército, nós temos as melhores guerreiras, os melhores guerreiros. Deus nos abençoe! Até a vitória! Vou votar.